Os vereadores participaram da sessão e ouviram a leitura dos projetos de lei que agora vão para análise e votação. Dois deles prevêm homenagear Pedro Moreira e Francisco Trevisan como nomes de vias públicas. Os outros dizem respeito a algumas alterações. O que teve maior destaque é relacionado ao repasso de mais de 5 milhões e 800 mil para Santa Casa de Andradas. É um projeto de extrema importância para a nossa cidade. É o recurso que vai manter a Santa Casa aí de portas abertas né? é um repasse de aproximadamente 490 mil mensais que a Prefeitura Municipal estará realizando para a Santa Casa para que mantenha o pronto atendimento em pleno funcionamento. Né? Então a gente leu o projeto ontem. Amanhã, na quinta-feira, a gente terá uma reunião interna com o Corpo Técnico da Santa Casa, juntamente com o Executivo Municipal, para que os vereadores possam estar explanando as suas dúvidas, algum questionamento que tenha quanto ao projeto. Então a gente marcou para amanhã, na quinta-feira, dia 21 à noite, para que a gente possa estar tá, é, tirando todas as dúvidas, e na terça-feira a gente marcou, convocou todos os vereadores para uma sessão extraordinária, onde a gente irá votar esse projeto, para que a, a Santa Casa possa estar tá aí continuando a atender a nossa população. Sim, esse valor é referente a 12 parcelas. Né? Eu acredito que agora em março a Prefeitura realizou o pagamento é, referente às 12 parcelas de 2018, né? que como, geralmente como o projeto entra em março, ele começa a contar a partir de março. Né? É, então ele vai ser referente a 12 parcelas. Né? Então, quer dizer, ele começa agora a partir desse mês e vai até março do ano que vem. Então é referente a 12 parcelas que dá um total de e 5.880.000. Segundo o presidente da Câmara, esse repasse é essencial e ajuda a manter o hospital de portas abertas. O valor aumentou com relação aos anos anteriores. Já é um projeto que vem aí de outros anos também. Né? Esse ano a Prefeitura, aí, é, mais uma vez, teve um olhar para a nossa saúde, um olhar diferenciado, onde está aumentando o repasse para Santa Casa. Em, Aproximadamente 65 mil, né, era 435, está indo para 490. Né, então aí a gente vê que o Executivo Municipal está fazendo a parte dele né, e a gente vai fazer a nossa parte. Aí acredito que todos os vereadores terão aí a, a consciência, né, a sensibilidade de provar e votar esse projeto para que a Santa Casa continue de portas abertas e o pronto atendimento em pleno funcionamento.